É isso aí, galera. Hoje eu vou levar a patroa pra passear. Liga a moto. Vai empurrar ela. Ah, bom. É isso aí, galera. Já começamos bem. E aí, como tá sendo? Explica aí que eu tô acostumada a andar de XTZ. Ah, tá. Desculpa, é que ela andava de XTZ. Tem 1 ano e meio que ela não anda e pegou 300 na tornada. Tá acionando a embreagem. É que você mexeu mais aí, né? Bora! Ó, galera, ela não é tão braço assim. Não era, tá? Não era. Vai devagarzinho. Solta a moto. Segundo e solta.
pra direita, né, amor? Olha o barro que tá aí. Joga pra direita, joga pra direita. Joga já pra direita, Guidão. Ela vê o barro, ela mira no barro. Eu não vi que tava com barro. Porra, tava sequinho, não ia me sujar. Fazia 15 dias que eu não lavava a roupa. Precisava lavar de novo. Fica à frente lá. Deixa eu ver se sai daí. Já vai já, mãezinha. Tá bem fundo. Lógico que tá. Ufa, não precisamos fazer força. Força. Tá melhor? Hã? Eu tô achando que eu tô dando melhor. Tô Não, com menos medo. mas você tá sem visão da trilha. É, eu não vi que tava tão barro, não. Dá seu depoimento aí. O que foi que aconteceu ali? Foi erro de principiante. Toma uma aguinha, Márcio. Tá com sede. Direito! Não, não. Tudo bem? O que tá acontecendo aí? Eu tô com. Câimbra nas mãos. Eu tô com cansaço como se eu tivesse feito 3 horas de trilha. Entendi. Ó, são 20 quilos a mais É, e 1 ano e meio sem andar. e uma moto Não, 2 anos sem andar. 30 kg mais pesada, ou mais. Isso aí é tudo arrumando desculpa, viu? Desculpa de raia, tem que dar alguma.
Tudo bem? Quer ajuda? Parapapapá. Tô morrendo. Cheiro bom esse. Bom. Só soltar. Eu não tenho pé nessa moto. Não esquece o pé na pedaleira. Caiu agora essa árvore aí, não tinha? Essa árvore caiu agora, não tinha? Voltar. Não tem trilha. Deixa eu virar ela pra você. Pavelinho. Vai ter que pegar a estrada. Pesada que a sua, né? É. Vou dar um gole da cor.
cair no mesmo lugar. Só você se posicionar, tá seco, a moto vai subir. Só não ficar com medo. Mas ó, vou subir pra você ver. Vou subir devagarzinho pra você ver. Devagar é sempre pior, né? Esse é meu ponto de vista. Devagar é sempre pior. Devagar é sempre pior. Mas é o quê? Segunda? Primeirinha, mas... primeirinha. Patina, mas você não vai lá, você vai pôr uma aceleração. Segunda, eu acho que ela não tem força pra sua. Se for cair, larga a moto. Você não... Vai sentar mais pra trás. Não, na frente. Ó. Na frente? Frente, os dois pés na pedaleira. E aqui, ó. Não em cima, aqui, ó. Você não correr pra trás. Braço, puxar e manter a frente firme. Você viu que vai cair? Larga a moto. Mas larga mesmo. Tá filmando? Mas se não quiser, não precisa ir, mano, por aqui. Não, é que eu quero, mas eu tô com medo. Ah, medo é alto. Se tiver com medo, não vai. Galera! Subiu bem aqui. Ela jogou pro lado no fundo, não deu pra segurar, né? Não, a pior parte você subiu. É, que é o mais morrendo. Tá engatado. 1, 2, 3. Sobe com a cava. Faz uma pose aí que tá bonito. Nossa, a moto tá machucando meu. É, normal. Ah, acho que dá pra voltar, hein? É? Deixa eu pegar umas estradinhas com você. Vai, te empurro. Vamos vai? Vai, Pokébola. Eita. Mais fácil ter descido. Grudou o bagulho em você, mano. Hã? Grudou o bagulho na roda. Ah, então é isso. Então, tá roda. Cuidado. Vou deixar, vou tirar ela daqui, ó. Ei, mano, não empurra não, cara. Não empurrei nada. Empurrou sim, eu senti. Oxi. Trabalho que a mulher tá dando, filho? Mas não fui eu. Como não? Dá nada. Hã? Vai enrolar até lá embaixo. Ah, podia ter umas alcinhas aqui pra segurar, hein? Porra. Atenção não é subir a pé. Olha. Nossa, não arrebenta. Direito.
Vem desse lado aqui pra subir. Pode? Nossa, é mais alto. Mais. Como que liga? Tá engatado. É só reto? Só ir reto. Cuidado com esses monstros aí que é estranho. Qualquer coisa eu vou parar também. Pode ir. injetada, então ela vai na constância. Ah, tem medo de virar, né? Não, então, mas é isso daí, porque a hora que você solta e dá os trancos é pior. Mas levantou legal, levantou bonitinho. É. Gostosa, né? Não tem nada a ver. Não tem nada a ver, né? Nada a ver. Conjuntinho. Isso seria andou, né? Mas Qual foi a dessa baixo? é só abaixar. Traseira é só trocar óleo, a dianteira é só trocar baixo. E elas têm o mesmo peso. Elas têm praticamente o mesmo peso. Tem praticamente o mesmo peso. Essa daqui deve ser tipo 3 kg mais leve. A ficha dela é muito diferente. Aí parece mais leve. A gente vai descer reto aqui agora na poeira. Aí quando chegar na pontezinha, a gente atravessa a ponte e entra por baixo da ponte. E aí a gente vai no túnel. Peraí. Deixa eu pôr meu óculos pra usar também.
Daí, presta ele aí rapidão. Não, tá bom. Não, vou deixar mais preso, né? Que senão ele vai ficar, ele tá solto. É, tá solto. Então, deixa eu prender. Pegou? Tira o óculos. Isso, bem mais fácil. Eu nunca tinha andado de moto boa, porque a outra Kawasaki... A GT0 era boa. A outra Kawasaki era ótima, mas ela Não, era forte demais. Pra mim ela não dava. Alto, forte. Não acelera, só aperta o botão. Ai, que fresquinho. Fresquinho. Não entendi. Que fresquinho. Viu? Nossa, a hora que eu entrei aqui, ó, tá dando a impressão que eu vou ir pra outra... Dimensão. É. Você tá assistindo muito filme. Não, mas você não sentiu aquele... Tá piscando? Não, eu senti o frescor lá na segunda poça já. Eu já senti fresco. Ai, cara. Como que tá? Hã? Piscando? Deixa eu tirar isso aqui que tá... Mas tá piscando? Tá. Então, não sei se vai dar pra atravessar aqui, por causa do... Se tá bastante água lá, talvez não dê pra Lá na atravessar frente aqui. deve estar também. É, então a gente vai até ali e depois volta. Só pra ver o final. Achei que estava vindo atrás. Vai ter que virar. E caiu. Besteira esse carro. Que ali é a parte mais funda. Aqui é a parte mais rasa. Pode jogar no barranco aí. Ah, jogar. Vem aqui. Pode soltar. Pula pro seu lado. Ou pula em cima da moto. O que você quer que eu faça? Sobe na tornada pra você ir. Eu preciso virar a moto. Ou você quer virar ela? Tá engatada. Mas espera eu aqui, porque eu não consigo ver nada. Vai um pouquinho pra trás agora. Hã? Empurra a moto pra trás.
cara. Tá piscando? Tá. Passou aqui. É por cima que nós cortava, que passou uma vez. Por aqui, amor. Não, a gente sempre desceu aqui. Sempre subiu, reclamava da estrada, porque estrada ruim do caralho andar. Tá bom? Tá brisando, amor. Não vamos discutir, né? Que senão apanha em casa. Ai. Sedentária, tá voltando ativa.
E aí? Deu pra andar bem. O quê? Deu pra andar bem. Deu pra andar bem? Deu pra cansaço? Deu pra cansar? Não, mas é sério, essa moto tá tão ruim que eu... Tá ruim, né? Meia hora que eu andei nela, eu cansei mais do que 1 hora naquela. Também, aqui nós tava na trilha, ali nós tava passeando.